Vão respirar um bocadinho. Respira. Amanhã vamos falar sobre o hábito de escrever à mão, porque parece que caiu em desuso, não é? Sim, e para que nunca se esqueça de práticas escolares, então como esta, de escrita à mão, por exemplo. Vamos falar disso no programa de amanhã. É importante, quanto mais não seja, para fazermos contas, até porque o que é que vai mudar nos impostos? Nós ainda não sabemos. Portanto, juntos a nós. Vamos conhecer também a história de uma fadista imigrante na Suíça que regressou no início do ano a Portugal. Chama-se Mariana Correia e vem cantar-se aqui amanhã na Praça da Alegria. Mas hoje ainda temos tempo para falar com o Fernando Zalazar e a Sara Ferreira. Fernando, estás cada vez mais parecido com o teu pai. Vocês estão iguais! Eu espero que isso seja um grande elogio para ti. Não é? Que o teu pai é brilhante. Ora, vocês vão competir onde com esta coreografia? Nós vamos ao UK Tango Championship, que é no Reino Unido. É quase um campeonato europeu, porque participam quase todos os países da Europa. Sim. É uma das eliminatórias para ir ao Mundial da Argentina, que é o nosso grande objetivo para este ano. Sim. Uau. E para o qual estão a trabalhar há quanto tempo juntos?
Há 3 anos, sensivelmente, que estávamos a trabalhar juntos. Este trabalho, esta coreografia que... Em concreto, há um ano. Há um ano? Mais ou menos. Ou seja, a partir do momento em que terminamos a outra competição e ficaram em segundo, começaram logo a trabalhar na próxima, para ver se este ano conseguimos o primeiro lugar. Isto é um bocadinho difícil para as pessoas entenderem como é que se trabalha uma coreografia durante um ano, não é? Há sempre coisas para limar, há pormenores. Primeiro a parte da criação, não é? Da nova coreografia. Sim. E depois, lá está, trabalhamos um ano para estes 3 minutos, a verdade é essa. E para ficar tudo ao pormenor e ao detalhe. Dia a dia. Aquele pescar de olho que eu vi não foi para, com certeza, para fazer parte da coreografia. Não. Não, pois não? Aquele pescar de olho... Tem que haver sempre uma conexão. O tango tem muitas, muitas coisas. Tem a parte técnica, a parte musical, mas tem a parte da conexão. Há coisas que se podem trabalhar tecnicamente e podem estar perfeitas, mas também tem que haver a parte emocional, como sentimos a música, tudo isso. Portanto, e nota-se bem. Claro. É tudo importante. E nota-se bem. Uma salva de palmas para eles, por favor. Muito obrigado. Muito, muito obrigado mais uma vez. Boa representação de Portugal nessa competição. Boa sorte. Se correr tudo bem, e se quiserem, voltamos aqui com a taça. Claro que queremos, é que não é se quiserem, já vêm. Claro que vêm, muito obrigado. De qualquer maneira, obrigado. Obrigado. Não podes levar, tanto faz.